ジェトリオ選手、今日素晴らしいボレーシュートで、今シーズンの、実戦で初ゴールとなりました。感想を聞かせてください。primeiro gol aí, né, no primeiro vistoso, até foi de um voleio, né, bonito ali, né, começar sentindo, como é que foi para vocês o primeiro vistoso aqui em geral? Tô feliz, né, ter feito um gol ali, ajudar meus companheiros a sair com a vitória também. Aos poucos vou pegando o ritmo aqui e se adaptando da forma melhor possível para quando chegar no campeonato for bem. Mano, ma, 決めて嬉しいし、ま、勝った、ま、勝ち切ったっていうことが、ま、一番大切だと思います。ま、やっぱりこのキャンプ中で、できるだけ早い段階で、新しいフォーメーションと、馴染むように、そして、ま、チームメイトとお互いに成長できるようにやっていきたいと思います。残りまた試合が続いていきます。どんなキャンプにしていきたいですか？Como está pretendendo aí pelo resto da pré-temporada? Como é? Como está pretendendo aí terminar o resto da pré-temporada? Né? Ah, trabalhar forte, né? Se adaptar ali, dar o meu melhor nos treinos e quando chegar no jogo estiver preparado para fazer bom jogo e sair com, sempre com a vitória. É, para ir mais lento, cara, né? Mas ficar de toricunde, condicionando o toenながら. 戦術を把握しながらやっていきたいと思います。やっぱりもうハードワークというイメージを持ってやっていきたいと思います。はい、ありがとうございました。